Gente, olha a chuva aqui, Sorocaba. Olha isso. Olha aqui, Cris. Olha aqui. Olha aqui, gente. Olha a chuva aqui. A gente foi montar um negocinho ali. É mesmo, gente. Na nossa rua, gente. Na nossa rua. Olha, tá vendo? Como deixa eu gravar um pouco pra galera. Você levantou aí. Galera, chuva total. Também, galera, tô virando a câmera aqui. Gente, nunca aconteceu isso. Essa chuva vai direto pra São Paulo. Não, ela veio de São Paulo e não foi direto. Tá indo. Tá passando direto, só que ela tá a caminho de São Paulo. Não, ela Tá a caminho de São Paulo. Ela já Eu vi nesse médico. tá aqui pro médico que você viu. Tá discutindo alguém com ela. Desce nela. Desce. Vai lá. Ah, não vai dar. Deixa eu tentar. Eu vou lá. Gente, ali fora molhou todinho. Vai lá, tenta pra mim. Vai lá. Cuidado, coloca a mão na câmera. Vai indo. Galera, eu tô chegando um pouco mais perto pra vocês verem como que tá a chuva aqui. Ó, tá de lado, gente. Ó, mas aqui tá uma correnteza mais forte do que eu. A correnteza, galera, tá a mil por hora. Vou dar pro meu irmão aqui. Peguei. A correnteza tá a 1000 por hora. Gente, tá milhão. Olha aqui, tá tudo molhado aqui, ó. Ai, gente. Nunca vi tanta chuva aqui. Deixa lá, pessoal de casa. Ô, gente. Calma aí, tira a mão. Gente. Ó, eu vou contar uma história pra vocês, gente. O dia, eu tava na cidade. Eu, o Guilherme e a minha irmã. E a minha mãe. Nós quatro estávamos na cidade. Daí, no cinema, esse cinema aqui, olha aqui. Mostra o pantalão. Esse cinema aqui foi parar na correnteza, igual essa daqui, perto do Mercadão, lá na cidade. Tiraram o nosso celular de fora e tem água aí. Daí, eu corri mais rápido do carro pra pegar um cinema. Porque, olha, mostra a correnteza ali, ó. A gente que tá mil, ó. Tá meio, meu querido. Eu vou até pra trás porque tá molhando tudo aqui. Gente, dá eu aqui pra tirar essa ajuda. Gente, a chuva vai ser enorme. Olha, tá tudo molhado aqui por fora, ó. Que chuva, galera, chuva é essa aqui em Sorocaba? Meu irmão que resolveu gravar um vídeo. Não coloca culpa minha. Olha lá, só dá pra ver o papelzinho. A Belinda descer. É verdade, olha lá. A Belinda descer. Olha lá, gente. Ó, eu não vou ficar com muito negócio aqui, tá? Ó, deixa eu ir lá pra dentro, tá? Galera, vou pedir uma caçoeira, galera. Tá. Volta aqui. Volta aqui. Olha aqui, não, ali em cima. Ó. Tá vendo no canal, deixa o like, deixa eu entrar. Olha ali em cima. Uma caçoeira. Nunca vi de entrar com o celular. Deixa o like, se inscreve no canal, segue lá, faz seguir, ativa o sininho pra saber. Agora deixa eu falar com vocês. Deixa eu falar com vocês. Gente, essa chuva aqui nunca deu desse tamanho. Olha. Pelo amor de Deus. Não, agora, aquela torre ali, pelo amor de Deus. Nunca eu vi em toda a minha vida. Não, eu já vi. Galera, eu posso conversar que deu chuva pior. Olha, vou mostrar pra vocês agora.